gente volta aí falando que uma mulher foi encontrada morta dentro do rio Maranguapinho, no bairro Granja Portugal. Ela estava amarrada e tinha vários ferimentos pelo corpo. Os moradores que acionaram a polícia, eles perceberam o corpo boiando. Os bombeiros também foram chamados para retirar o corpo que estava parcialmente submerso. No local, ninguém reconheceu a vítima, que também não portava documentos. A suspeita é que a morte tenha acontecido no dia anterior, em outro local, e que o corpo tenha sido arrastado pela correnteza. O corpo foi encontrado próximo à rua Santa Maria com o coronel Fabriciano, no bairro Granja Portugal. Era fim de tarde quando alguns moradores se depararam com o corpo de uma mulher às margens do rio Maranguapinho. O corpo está amarrado e, inclusive, tem um lençol envolto ao pescoço. A suspeita das pessoas aqui é de que esse corpo dessa mulher tenha sido trazido para este local pela força da correnteza do rio. Isso porque, antes mesmo da polícia chegar, alguns moradores vieram ao local na tentativa de reconhecer a vítima, que não foi reconhecida por ninguém dessa região. Os próprios moradores chamaram a polícia militar, que diante da situação precisaram também do auxílio do corpo de bombeiros para a retirada do corpo da água para esse terreno que a gente vê aí, um descampado, a fim de que a perícia pudesse ser realizada. A perícia forense também não conseguiu encontrar vestígios, pelo menos até o momento, de perfurações à bala. A suspeita, inclusive, de que a vítima tenha sido colocada amarrada no rio e que tenha sido morta por asfixia pela própria água do rio, por não poder nadar, se desvencilhar das amarras e conseguir sair de dentro da água. Mas isso são apenas conjecturas, somente um trabalho aprofundado é que vai poder dizer o que aconteceu. Por falar em trabalho aprofundado, aqui no Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa, o trabalho deve ser árduo para descobrir o que foi que levou à morte dessa jovem, quem é ela, por que ela foi assassinada. Então, são pouquíssimas as informações no local do crime, colhidas lá, porque os moradores não conhecem a vítima. Ela tem pele clara, aparenta ser bastante jovem ainda, aproximadamente uns 25 anos, e tem uma tatuagem na panturrilha esquerda. É a única coisa que o pessoal conseguiu lá no local averiguar e repassar essas informações para os agentes do Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa, que foram ao local a fim de colher os detalhes. A perícia foi feita, o corpo foi encaminhado ao IML como indigente, porque não tem nenhuma informação, não tem documentos, nada que possa levar à identidade dessa jovem. Diante dessa situação toda, o corpo vai permanecer lá até que alguém apareça para reclamar. Lamentavelmente, mais uma mulher assassinada na capital cearense e de uma forma não menos cruel. Corpo totalmente amarrado, a vítima apresenta sinais de que sofreu bastante até o último suspiro. Ricardo Lima para o Cidade 190.